Ué. Tá bugado, é? Quanto mais que eu acho que dá. Quer que seu marido seja novinho pra sempre? Você quer um novinho Rapaz, pra fora? Você novinho pra você pra sempre, mano. Relaxa. caraca, dá muito delay, mano. Tô voltando muito pra trás. Ai, Esquivam. Xamã, xamã, xamã. Ih, morreu não. Tá aqui o outro. Morreu. Dá nem tempo, velho. Dirigindo meu carro. Eu já. Caralho, o Limbo já tava esperando pra afrontar o mal, vai tomar no cu. Ninguém pode tomar aqui não. Cadê o Limbo? Cadê o Limbo? Porra, velho, tem que fazer. Porra, o Chico não vai trabalhar nem. O Xamã saiu, pô? Ele não sai mais da base mais não, mano. Xamã? Ah, deve ter alguém falando. Matar o Deidara. Ou ele me mata. Sei lá. Amor. Eu não mato, velho. Tô sem arma. Vou matar. Então quer dizer que só mata quando tá com o ADR? Antes dele pensar, velho. Não, minha arma tá quebrada, ô idiota. Jorge. Alô? Ô, louco! Chamou mãe de coxinha, pai de padinha. Então toma. Eu não sei, foi isso que eu te falei, eu não sei. Aqui o limbo aqui, olha. Não fui eu que fiz, como é que eu pensei? Não sei. E o limbo, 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 pega o limbo, pega o limbo, Pega pega o o limbo, pega limbo o limbo, pega o aqui, limbo. Eita, o limbo caramba! fica pra lá. Morreu? Ah, não, printa, Deidara. Ô, Taiguara, agora tu printa, viu? Vipa aí, caramba! Agora Vipa tu aí! printa. Vipa aí, ó! Ah, magrozinho, velho. Por que eu vou printar? Ele matou ele a primeira vez, sei lá. Não, não foi a primeira vez não, teve outra também que eu matei. Que dia foi isso aí? Tá sonhando? Sonhando Aquele vai, não. dia que você só ficou correndo, que teve uma vez que eu te matei, depois de passar as coisas. Caralho, é só o maluco cair na trap que o Hellsen dá. Tururu. Morre. Ai, Diana tá viva, vou matar ela sem querer. Vou matar ela sem querer. Como é que mata alguém sem querer? Afirmando que vai fazer isso. Acho que eu vou matar alguém sem querer. Tipo, se você falar assim, pode até acontecer, né? Se asa que vai matar a pessoa. Vai que. Vai que acontece. Nossa, tu é longe com o peito dessa missão. Sai daqui, não. Aqui o limbo, aqui o limbo. Porra, Ih, peguei, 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 peguei. Tô viajando no tempo, velho. Tá aí sem bichinho, sem porra nenhuma. Só dei de cara com ele. Eu tava nem visível, viu? Fiquei lá paradinho na minha. Não, então, eu fui bem de cara com o tigre aqui fora. Escuta, meu limbo, limbo, limbo. Não, eu vou tocar. Sei mal. Achar o limbo avisa que eu vou, hein? Tchau, pega o lugar da minha mãe. Olha o limbo. Olha aqui na frente, olha aqui na frente. Puta. Aqui, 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 Ui, eu matei o limbo sem querer, velho. Aí, meu amigo, como é que a gente fica? Como é que a gente fica? Nossa, mano, foi mal sério mesmo, velho. Amizade de ladinho, da balada. Dando peito pro recebido. Não, mas isso é porque aconteceu, isso aí não era pra acontecer, só aconteceu. Ai, pegou. Eita, caralho. Ei, não, ei, não, mentira, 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 que arrancou isso aí, teu, mentira. Cara, você não, tá, você não me ataca porque, sei lá, tem medo, sei lá, alguma coisa assim. Mas é só atacar, caramba. Tirou o quê? Uns 20%? Tirou uns 20%. Até um pouco mais. É porque eu baixei a primeira cura. Ah, quando eu vi. Tá sem item, né, velho? Tô sem item. Pô, ficar fazendo PVP com vocês com item, porra? Morreu. Não tem graça, né? Porra. É o foda. O foda é que o Gabriel sabe jogar, mano. O foda é que o Xamã dá 3kk. Aí eu não posso ficar parado. Mano, se eu pegar DS, acabou.
Quinta-feira agora eu tô ficando feliz. Nossa, velho, não dá nem tempo de sair da base, velho. Você tá passando o que eu passo com o livro de vez em quando. Liga, pega. Pega, oh, foge não, foge não, vem. Tá vendo isso aí, velho? Tomou estu. É isso, velho. Não fugirás. Neva, só tomou estu da neva. Não fugirás. Ó o limbo, ai. Ele aqui tá matando o amigo de novo. Volta aqui, real. Tu corre, viado. Não fugirás. Xamã, como sempre, cara na armadilha. Valeu, Xamã. Você é 10, só tem você. Vai morrer, Xamã. aqui eu achei. Vem cá. Não fugirás. Ai, toma. Caralho, moleque. Vocês vão ver isso no vídeo depois. Ele foi correr pra um lado, só que eu empurrei ele antes, sei lá, ficou um bagulho muito louco. Caraca, você tá fazendo PVP gravando um passe de 100 gole aí. Ô Limbo, quando tu começar a upar tua relíquia, tu vai pegar uma magia muito maneira da relíquia, velho. Tu fica pulando em cima dos outros. Fala. Sai, Taguara, vai pra lá. Passa o link do seu canal aí. Passa o link do seu canal aí, bota aí no Discord. Porra, no meio do PVP, vão me matar, olha só. Não, depois eu passo. Ah, depois? Bom, bota lá, youtube.com/ Gabriel Foligno Oficial. Não posso nem pegar a recompensa do NPC. É com dois O. O cara já me mata. Isso aí eu acho sacanagem, mano, ir lá em cima matar. Morreu, trouxa. Trouxa. Caraca. Trouxa. Em algumas culturas isso pode ser um xingamento muito pesado. Aí aquele aqui! Ali o limbo, ali o limbo. Ali o limbo, aí veio o Delmão e meu Taiguara atrás. Ah, mano, os caras saíram tudo, cara, Xamã. Ah, o Xamã saiu. E o Puyo desistiu, pô? Ih, mano, isso aí você tem que perguntar pro pá. Já eu te passo a build de mago aí. Faz o seguinte, vai lá no grupo do canal, o Leonardo tá lá, tá ligado? Fala assim, quem é o Leonardo? Aí tu fala assim, pô, tem como mandar uma build de mago, não sei o quê, me dá uma explicação? Ele foi um dos melhores magos que eu já vi jogar. Ô, Kill. Que? É, vem baú L1 aí. Nossa, a chama saiu. Saiu, pô. Ah, mano, acabou. Agora tá um matar e morreu mesmo.